Centro Solidariedade Social no Inclusão, município Bobonaro, e a plano cria formação carpintaria no soldadura ba emo deficiência. Coordenador Centro Solidariedade Social no Inclusão, município Bobonaro, Francisco da Costa Til Manhattan, plano batinang oinse fokliu ba atendimento ba ema ho deficiência e a área carpintaria no soldadura. A prioridade ba Centro Social Inclusão, município de Bobonaro, batinang oin, ita se área facilidade tomak ba malusira ho condição deficiência, tanto sira na necessidade lor-loron, sirenia formação sira ita uso ba Ministério Social e Inclusão liliu ba direção DMP de direção nacional PDPD atu facilita fo formação sira liliu orçamento ligado ao orçamento atu bela facilita sira hoje no leste sira bela capacita sirenia malu o condição de deficiência sira bela etan treinamento e a qualquer área neve ita planea liliu sira husumos atu oinsa sira bele facilite ia radio ia comunicação nian sira mos akara aprende ia carpinteiro ai nian solderu solderura ne ito ami qualiana hose fope maliana oinsa makatu bele hala hare facilidade. É uma deficiência barak mas que a vontade a tu aprende, mas bela a facilidade a tu facilita sira. Tamané, tinang oin Centro Solidariedade Social no Inclusão Município Bobonaro. Se coordena o Secretário de Estado de Formação Profissional no Emprego, a tu facilita a formação ba uma deficiência sira e a área carpintária. Tu herdados é uma deficiência Município Bobonaro, a mutu krihung ida o alunulo recintolo. Manuel Guzmão, Domingos de Deus, RTTL. Atu retang informação factuais no atuais, queta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação, fo comentário no fahetutang va media social siraseluk.